10 a 1 no placar. O primeiro set termina com o bloqueio de Sorocaba em cima de Rosângela. 15 a 5 para o Leites Nestlé. No segundo set, a Recra repete os erros do primeiro tempo e o time de Sorocaba fecha em 15 a 11 na batida para fora de Rosângela. No terceiro set, a Recra ainda tentou a reação, mas não teve jeito. O time parou no bloqueio do Leites Nestlé. Final 15 a 11 e 3 sets a 0 para o time de Sorocaba, que sai em vantagem na semifinal. Hoje não teve confusão no jogo do Botafogo. A polícia reforçou a segurança para evitar os incidentes da última partida contra o Palmeiras na quarta-feira. Sem o tumulto e as bandeiras queimadas no jogo contra o Palmeiras, os torcedores entraram tranquilamente no Palma Travassos. Todos os portões foram liberados e abertos mais cedo. 170 homens foram deslocados para fazer a segurança no estádio. Eles ficaram nas entradas e nas arquibancadas. A sala de troféus do Comercial, destruída no último jogo, foi isolada e também recebeu proteção especial. Em campo, o Botafogo voltou a jogar bem, mas novamente não conseguiu a vitória. Acabou empatando e agravando a crise de São Paulo. O Botafogo marca primeiro, a bola sobra na dividida e Piquete chuta na saída do goleiro Rogério. Um golaço! O São Paulo empata no segundo tempo. Serginho vai à linha de fundo e Marques escora para dentro. Final, Botafogo 1, São Paulo também 1. Uma boa noite para você, um bom final de semana e até segunda. A distância para o gol, um golaço, 23,7 metros. Aí, a câmera Band sempre presente nas nossas transmissões.